Opa, tá estudando para o concurso do Pedro II e tá sofrendo com raciocínio lógico? Então assiste esse vídeo, porque nesse vídeo eu vou desvendar os segredos da prova. Vou falar dos assuntos que com certeza estarão presentes nessa prova e você não pode perder. Mas antes de começar, pessoal, inscreva-se no nosso canal, ative as notificações, aperte o sininho. Por quê? O primeiro passo para você aprender raciocínio lógico é estar inscrito aqui no nosso canal, porque todo vídeo morre. Todo dia tem vídeo novo aqui e você vai vir assistir. Então, simbora lá, vamos começar. Mas, Renato, por que eu vou aprender? Porque por conta de casos de sucesso como esses da Camila, eu afirmo que você, qualquer pessoa, é capaz de aprender. Vamos lá? Há 1 ano e meio, descobri o canal MPP no YouTube. Minha grande dificuldade sempre foi matemática. Cheguei a zerar em provas da escola. Cheguei a zerar, né? Em provas da escola e não tinha estímulo. Sou funcionária pública, mas queria mudar de área. Depois das aulas, a minha vida mudou. Queria dividir com vocês e agradecer, pois em janeiro passei em 2 concursos para professor na minha cidade. Caraca, que legal! Pela banca Vunesp. Em um cargo fiquei em nono e no outro na posição 83, né? Já fui chamado em um e o outro já chamaram até o 40. Se não fossem vocês, eu certamente não estaria comemorando. Muito obrigada mesmo. Camila, nós que agradecemos. Isso é o caso de sucesso do método MPP. E nós temos uma frase aqui que diz que a gente acredita muito nela. O impossível é possível. Se você acha que é impossível aprender com o método MPP, você vai ver que é possível. Juntos nós vamos estudar, mudar a história da sua vida, como mudamos a aula, a história da vida da Camila com as aulas. Show de bola? Então você é capaz, você consegue, eu confio, você é um vencedor. Aqui estão minhas redes sociais, tá bom? Meu Instagram e meu Facebook, tá aí. Do Marcão também, troca o like, sigo de volta, Marcão também, Instagram e Facebook. Simbora lá começar, tá legal? Então vamos começar falando aqui sobre negação. Vem cá, ó. Dada a frase, piranha é peixe e o rio é caudaloso. Sua negação, galera. Sempre. Eu acabei de te ensinar aqui sem te falar o método dos 50. O que é o método dos 50? É o princípio básico do MPP. Método dos 50 consiste em você sublinhar para identificar. Você sublinha e identifica. Assim você já resolve 50% da questão. Por quê? 50% da questão consiste em você sublinhar o que é importante. Então vamos lá, método 50, dada a frase: piranha é peixe e o rio é caudaloso. Ele quer a negação. Galera, para negar o E, o que você vai fazer? Simples. Você vai trocar o E pelo OU e vai negar todo mundo. Piranha é peixe, vai ficar piranha, não é peixe. O rio é caudaloso, vai ficar o rio. Não é caudaloso. Tá aí. Então, como é que fica a negação disso? Piranha não é peixe ou o rio não é caudaloso. Qual letra que tem isso daí, galera? Letra D, ó. Piranha não é peixe ou o rio não é caudaloso. Qual é o meu gabarito? Letra D. Marco V da vitória. E simbora fazer a próxima. Vambora. Bora lá. Começamos aí com o pé direito nessa questão. Assunto certo dessa prova vai ser análise combinatória, tá bom? Então fica ligado aqui para você não errar. Vem cá. Considere anagrama como sendo a transposição de letras de uma palavra para formar uma outra palavra, com ou sem sentido. O número de anagramas possíveis que começam com uma vogal que podem ser formados com a palavra fácil, é? Ele quer o número de anagramas da palavra fácil. Galera, aí você tem que ter na sua mente esse esqueminha aqui do método MPP. Qual é o esqueminha? Você vai escrever assim, permutação, tudo bem? E o esqueminha é esse, ó. Aqui você escreve anagramas e aqui você escreve, coloca o fatorial, tudo bem? Ou seja, como é que você vai fazer? Pessoal, olha aqui. Ó, toda vez que a questão segue o fluxo, toda vez que a questão falar anagramas, o problema é de permutação. Para resolver, coloca o fatorial, tudo bem? Então não tem mistério. Falou anagrama,
O problema é de quê, galera? Permutação. Para resolver, você coloca o fatorial. Zero trauma, né? Então, repete comigo. Falou o quê, galera? Anagrama. O problema é de quê? Permutação. Para resolver, coloca o fatorial. Show de bola, show de bola, show de bola. Maravilha aí. Então, simbora lá fazer isso. A questão, qual é a palavra? Fácil. Falou anagrama é permutação. Só tem um porém. Ele falou que começa com vogal. Quando fala que começa com vogal, como é que você faz? Você faz assim, ó, olha para cá. Você vai separar cada tracinho uma letra. São cinco, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Tudo bem? Tem que começar com vogal. Ou seja, o primeiro deve ser vogal. Ok? E aí você vai ver quantas vogais você tem. Quantas vogais você tem aqui? Duas. Então aqui tem duas chances. Show de bola? Agora aqui, galera, eles vão ficar trocando. Vai rolar um samba aqui, não é? Então aqui é só você botar o fatorial. 4 fatorial. Tudo bem? Como ele falou que começa por vogal, você separa. Primeira é vogal. Duas chances. E aqui 4 fatorial. E aí matou a questão. 4 fatorial, quem é, galera? É 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Tudo bem? Isso daqui dá 24 vezes 2 dá 48. Tá aí. Qual é a minha resposta? Letra D. Marco V da vitória. E simbora fazer a próxima. Vamos lá? Vamos lá fazer a próxima. Ó. Próxima questão diz o quê? Vamos lá. Considere a seguinte proposição. Não foi o que aconteceu ou assim está certo. Conectivo 1, né? Qual das proposições abaixo é logicamente equivalente à proposição acima? Opa, agora nós estamos diante de um problema de equivalência. Tá legal? Equivalência lógica. Aí você, meu Deus, Renato, como é que eu vou fazer isso, essa equivalência? Galera, equivalências são duas, tá? Vou botar aqui no canto. No método MPP nós falamos que são duas equivalências. A equivalência 1 é o nega tudo e inverte, tá legal? E a equivalência 2 é o que nós chamamos de Neymar, né? Porque a equivalência 2 você nega na frente, tem a mudança para o ou e mantém atrás, tudo bem? Você nega na frente, muda para o ou e mantém atrás. Show de bola? Tem que saber essas duas equivalências para a prova, tá bom? Então vamos lá. Agora, o que, que eu vou fazer? Se o problema é de equivalência e aqui apareceu ou, eu só posso estar na equivalência 2. Porque uma dúvida dos alunos é, Renato, quando eu uso equivalência 1, quando eu uso equivalência 2? Nessa questão, pessoal, tá o ou, só pode ser equivalência 2, tá legal? Por quê? A equivalência 2 que relaciona o ou, sim ou não? Beleza. Então, primeira coisa que eu vou fazer, eu vou tirar o ou e vou meter o C então, tá? Porque tem sempre essa troca do ou para o C então. Vou tirar o ou, meter o C então. Depois que eu faço isso, eu boto o Neymar para jogar. Aí fica como? Boto o Neymar para jogar. Nega, mantém, né? Aqui, ó. Não foi o que aconteceu. Nega isso. Vai ficar? Foi o que aconteceu. Então, mantém. Assim está certo. Assim está o que? Certo. Pronto. Então, qual é a frase que é equivalente? Se foi o que aconteceu, então, assim está certo. Qual é a letra que tem isso? Letra A. Se foi o que aconteceu, então, assim está certo. Qual é o meu gabarito? Letra A. Marco V da vitória. E para você acompanhar o material, não sei se eu falei ou se você não sabe, se você já sabe, já fez, aqui embaixo tem o link do material, tá? Clica aí, pega o link desse material e é até bom, porque assim você entra na nossa lista VIP e recebe conteúdos exclusivos por e-mail, tá bom? Então, não deixa de entrar, não. Bora lá. Vamos lá, próxima. Três amigos apostaram em um concurso e combinaram repartir o prêmio em partes diretamente proporcionais. Opa, legal, sublinhei. As idades de cada um. As idades deles são 17, 27 e 28 anos. Se ganhar o prêmio, a porcentagem
do prêmio que caberá ao amigo de 27 anos, será igual a... Meu Deus! Galera, quando ele fala divisão proporcional, a gente aprende o quê? Coloca o K. E aí você fica assim, meu Deus, Renato. Essa daí, o que, que eu tenho que fazer? Me salva. Galera, essa questão, na real, está falando de porcentagem, tá? Como está falando de porcentagem, vamos matar a questão rapidinho? Porcentagem já vai preparado para fazer uma regrinha de 3 e multiplicar cruzado. O total, galera, é a soma. É 17 mais 27 mais 28. Esse é o total. 17 mais 27 mais 28. Então vai ficar 27 mais 17 dá 14,34 mais 28, né? 8 mais 4, 12, 6, 7. Então o total é 72. Tudo bem? Porque o total vai ser proporcional a 72, obrigatoriamente. E ele quer o do 27. Então o que, é que eu vou fazer malandramente? 72 vai estar para 100% e 27 vai estar para X. Tudo bem? Por que eu fiz isso? Porque o problema, na real, é de porcentagem. Como o problema é de porcentagem, pessoal, eu preciso do total. Ele falou que é diretamente proporcional, então vai ser diretamente proporcional aqui o total. 72 é 100, 27 é X. Show? Maravilha, maravilha. Multiplica cruzado, por favor. Vai ficar 72x igual a 2.700. 72 está multiplicando, vai para lá o quê? Dividindo, né? E agora eu vou dividir, ó. 2.700 divididos por 72. Meu povo, na hora de dividir para encontrar a resposta, olhe sempre para a resposta, tá bom? Aqui, ó, 27 não dá, 270. Vou olhar aqui, ó. Primeiro número, 3, 4, 3, 4. Só pode ser 3 ou 4, né? Aqui vai ser 3, porque 4 passa. 72 vezes 3 dá 6, 216. 270 menos 216, pessoal, aqui fica 6, 4, 5, 54, tudo bem? Então já posso eliminar a letra B e a letra D, porque elas começam em 4, né? Agora 540. O número é 5, 7 ou 3, reparou? Olha para a resposta, porque o número está ali. E aí vai ser quem, galera? Vai ser o 7, né? 7, correto? Daí, qual é a minha resposta? Letra C. Precisa nem continuar. Dá 37,5. Show de bola? Preciso nem continuar. Por que eu não preciso nem continuar? Porque é a única que tem 37. Maravilha, né? Show de bola. Vamos para a próxima. Simbora. O que, que diz a próxima questão? Vamos ver aqui comigo, ó. Ó, dois pedreiros levam 5 dias para levantar 3 paredes. Então, dois pedreiros, né, sublinhei, 5 dias para levantar 3 paredes. Em quantos dias 5 pedreiros levantarão 12 paredes? Meu Deus, deixa eu até beber uma água aqui. Como é que eu vou fazer isso, Renato? Vamos lá, ó. Dois pedreiros levam 5 dias para levantar 3 paredes, né? Em quantos dias, ó, x dias, 5 pedreiros levantarão o quê? 12 paredes. É uma regra de 3 composta, tá? Regra de 3 composta. Tudo bem? E aí, na regra de 3 composta, sempre, para você analisar, a coluna do x é a base, tá? O método que eu ensino hoje, eu chamo de método do fica em cima. Como é que é esse método do fica em cima, galera? A gente só está preocupado com o que fica em cima, tudo bem? A gente só está exclusivamente preocupado com aquilo que vai ficar na parte de cima. E aí, como é que fica a parada? Primeira coisa, você tem que analisar para ver se o sinal da coluna do X vai ser mais ou menos, tá? Isso daí não tem como fugir. Então, vamos lá. Dois pedreiros levam quantos dias? 5. Se eu tiver mais pedreiros, eu vou levar menos dias. Mais pedreiros levam menos dias. Tudo bem? Porque eu vou ter mais gente trabalhando, logo eu levo menos tempo. 3 paredes eu fiz em quantos dias? 5. Se eu tiver mais paredes para fazer, eu vou levar mais dias. Mais paredes, eu vou levar mais dias. Tudo bem? Ok? Agora entra um método. Esse método, você não está preocupado em botar certa, se é direta ou inversa. Só em seguir o método.
Primeiro passo, você vai fazer isso aqui, ó. Você vai botar x igual um traço. Tudo bem? Você vai botar o quê? Fala x igual um traço, sempre. E aí, por que método do fica em cima? Porque eu só me preocupo com o que fica em cima. O número da coluna do x sempre fica em cima, ok ou não? O número da coluna do x sempre fica em cima. Qual o número da coluna do x? 5. Vai ficar em cima. Nas outras colunas, quem manda é o sinal. O sinal vai te mostrar quem fica em cima. Se o sinal for mais, o maior fica em cima. Se o sinal for menos, o menor fica em cima. Por exemplo, aqui o sinal é menos. Então, o menor número fica em cima e o outro vai ficar embaixo. Tudo bem? Aqui o sinal é mais. Quem vai ficar em cima? O 12. E o 3 fica embaixo. Acabou. Só resolver essa conta e ser feliz. Tudo bem? Então, é isso. Sinal menos, menor em cima. Sinal mais, maior em cima. Acabou. Zero trauma. Tudo bem? Só resolver. Ó, o 5, você pode cortar com 5, né? E o 12, pode dividir por 3, que dá 4. Então, a conta aqui fica 2 vezes 4, que dá 8. Então, quantos dias isso vai durar, galera? 8 dias. Letra D de dado. Esse é o método do fica em cima. Eu gosto muito, galera, também, de uma aceitação boa. Show de bola? Beleza, agora. Ah, Renato, eu prefiro fazer do meu jeito. Gente, entenda, tudo na vida. Se você tá feliz fazendo desse jeito, faz, acerta. Agora, se você tá triste, muda, tem que mudar. É tudo na vida, tá legal? Tá feliz fazendo o que tá fazendo? Beleza, continua, parabéns. Tá triste? Muda, arruma um jeito de mudar, parabéns, vão mudar. Show de bola? Beleza, então, simbora lá. Ah, chegamos ao fim. Calma. Galera, aqui, né, nessas questões, são questões que vão estar na tua prova, você sabe disso, mas isso foi um estalo. Esse aulão aqui que a gente faz é um estalo. Se você quer realmente ser aprovado e gabaritar raciocínio lógico, mudar a história da vida, como a Camila fez lá no início, é muito mais, o processo é muito mais profundo. Muito mais profundo onde você consegue. No nosso curso de Pupeto II, que lá você tem o método MPP na íntegra. Então faz uma coisa, eu tenho um convite para você. Clica aqui em algum lugar, tem um link, tem um card também, que é o Ezinho que passa. Clica e vem assistir um vídeo uma aula do nosso curso, gratuito. Clica e vem assistir uma aula do nosso curso, vê os casos de sucesso e vê também os bônus que nós preparamos para vocês que vão estudar com a gente no raciocínio lógico para o Pupeto II. Tenho certeza que esse curso vai transformar a sua vida assim como transformou a da Camila, tá legal? Então clica aí, vai lá assistir essa aula do curso e também vê o que nós preparamos para vocês. Casos de sucesso, pessoas que já foram aprovadas com o método MPP e os bônus que nós preparamos. Show de bola? Beleza? E agora eu vou me despedir com vocês, mas não posso deixar dessa mensagem. Você é mais corajoso que acredita, mais forte que aparenta e mais esperto que pensa. Você é um vencedor. E a real é essa, ó, o Cipu falou, tá? O que acontece? Você é muito mais corajoso do que você acredita. Acredita em você, tá? Você é muito mais forte que aparenta. Se você está passando por algo, galera, é porque você tem que passar e você vai superar, porque você é muito mais forte que aparenta. E mais esperto que pensa. Você é muito mais esperto. Não deixa as pessoas falarem para você o contrário. Você só depende de você para chegar. Eu acredito muito em trabalho e estudo. As vezes que eu estudei na minha vida melhorou. Então, vamos trabalhar, vamos estudar, que a coisa vai acontecer, beleza? Gente, muito obrigado a todos, tá? Tô ficando por aqui, um beijão, até lá, a aula do curso, até o nosso curso e até os aulões aqui. Um beijo e lembre-se que matemática é para passar. Valeu, gente, até lá!